Salve galera, original Sneakers, eu sou o Thales, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Eu estou na Outlet Sport Brás, então tem muitos tênis bem legais, então aproveita, dá aquela força, deixa o like, você que não é inscrito, se inscreve no canal e segue lá no Instagram, original Sneakers, _. Tem bastante Air Force. Esse Air Force aí que é uma edição limitada. Tem ele 41, tem ele 42. Olha o sushi. Esse tênis tá muito legal. R$600 é o valor desse Air Force. Cadarço extra. É um tênis aí que dispensa comentários. Tem bastante cor aí de Air Force. Muito bonito. Ó, Air Max 95. E eu gostei muito desse Air Max 95 aí nessa cor. Ele também tá no valor aí de R$600. Olha que belezura. Mas tem muitos tênis aí bem legais aí para vocês verem. Tem um Kurt Vision que eu pirei. Kurt Vision R$350. Olha esse Kurt Vision aí. Só tem esse, peça única, R$350. Bem bonito. E lembrando que rolou, muito obrigado aí a todo mundo que colou no Bazar Original Sneakers. Ainda tem uns tênis bem legais, então fica de olho lá no Instagram, Original Sneakers _. Tem Kurt Vision também, número 41. Tem Air Max 95. Tem Puma RSX, tem muita coisa aí legal. Então fica de olho lá no Instagram, Original Sneakers _. Principalmente numeração 41 e 42. Tem alguma coisa aí no 43. Tem um Vans Skate High aí, número 44, no precinho preto. Então fica de olho. Ó, Stan Smith que passou. Collab com o Pinóquio. E aí tem bastante Air Force. R$600, Ambush R$1.000. O Stan Smith estava R$300. Jordan tem R$700. Tem Jordan 1 de R$800. Tem bastante número 43, 42. Esse tênis está bonito, hein? É o Luca. Tem umas cores desse tênis aí que eu gosto bastante. E agora, Jordan 1. E nessa cor aí eu curti. Número 43. Agora, Jordan não está também naquele hype gigantesco. Que era muito difícil de encontrar. E esse daí tá bonitão, hein? Lembrando, hein? Em breve farei um grupo no WhatsApp. Talvez quando eu suba esse vídeo aí já exista o grupo. Que vou soltar uns tênis lá no precinho. Ó, Kurt Vision na Sport Brás. Vai gastar passagem. Pagar R$350. Você calça 41, tô soltando um bem mais em conta. Então eu vou fazer um grupo no WhatsApp. Quando subir esse vídeo, se ele já existir, o link estará na descrição. Então eu vou soltar uns tênis no precinho no grupo. Também algumas novidades aí que eu acredito que venha valer a pena de verdade aí.
nas minhas visitas nas outlets. Olha esse Paul George. E Paul George é um pé diferente do outro. Você que gosta de um tênis bem diferente. Esse é o canal, hein? Gosta de tênis diferente? Olha que belezura. Tá o Crazy. Crazy tinha bastante esse modelo aí. R$300. É legal esse tênis. Então não esqueçam e fiquem de olho lá no Instagram Original Sneakers _, que eu estou postando uns tênis bem legais por lá. Em breve postarei muito mais no grupo no WhatsApp. O Puma RS. Quem curte aí Puma RS? Eu curto bastante, mas principalmente o RSX. Eu tô vendendo Puma RSX collab com a Hot Wheels. Número 42. Olha esse On. Chegou novidade aí na Sport Brass. E a On, essa marca suíça, que muita gente tem falado dessa marca aí, principalmente aí os corredores, elogiando aí a qualidade do tênis. Eu achei ele bem legal assim de se calçar. Não é aquela coisa tão confortável, mas é muito leve. Muito gostoso aí de calçar esse tênis. Mas é claro que tem alguns que tem a entressola mais alta e que todo mundo fala que é mega hiper confortável. Mas é um tênis bem leve, um cabedal bem macio. Aparentemente bem respirável. Então tem muita gente que eu conheço que corre e fala muito bem dessa marca aí. On. E aí, você curtiu? E deixa aí nos comentários aí qual tênis você está procurando, que eu também posso ir à procura para você. Lembrando aí que eu faço assessoria. Quem não consegue ir na loja, é só entrar em contato pelo Instagram, que eu compro e envio para você. Então é só mandar mensagem lá no Original Sneakers _. E os tênis à venda eu posto nos stories. Então fica de olho por lá. Olha um cadarço ali. Só tirar esse elástico e colocar o cadarço se você preferir. Outlet Sport Brass. Mais uma cor aí. Eu achei essa cor aí bem legal. Cinza cai bem aí. E é um tênis que eu achei ele bem leve, de verdade. É macio. Ó, bem macio. Ó, R$300, número 43. Achei esse tênis perdido aí, esse Janoski, que tá muito bonito. R$300. Ó, R$500. Esse tênis, tem algumas cores desse tênis que dispensam comentários. É um dos tênis mais bonitos aí que a Adidas tem. Não digo essa cor, então pesquise aí, XPLR Boost. XPLR Boost. Esse tênis é sensacional. Agora olha isso, R$800. Eu acredito que quem coloca o preço nos tênis aí na Sport Brass não deve conhecer muito de tênis. Porque pedir R$800 num Jordan Series, esse tênis aí foi
Foi o Jordan mais liquidado da história, eu acho. Lá fora, estava sendo vendido o Jordan Series a 19 dólares. 19 dólares. Agora, esse aqui é coisa fina. Esse eu gostei. Gostei muito desse tênis. Belo tênis. Diz aí o que você achou desse tênis. E não se esqueça, dá aquela força. Deixa o like. Se inscreva no canal e segue lá no Instagram. E o Blazer? Curte Blazer? Tinha um Blazer que eu curtia demais. Eu vou ver se consigo deixar aqui na tela, aqui na edição. Um Blazer que o Sushi vinha lá da sola e subia pra lateral do cabedal. Esse pra mim foi o Blazer mais top da história. Eu nunca mais achei, peguei na mão, só que era uma numeração a menos, aí eu não comprei, me arrependi, falei, poderia ter tirado a palmilha. Mas é isso. Ó, bastante Puma, 41, 42, 43. Puma tem bastante, hein? Ó, R$300. Esse branco ali tá sensacional. All Force 58, R$450. Eu vendi um desse aí no bazar no precinho, hein? Se eu não me engano, R$250. Foi rápido. On, R$400. Ó, bonito esse On aí. Mas eu queria aquele que tem entressola gigante para ver o conforto. Ó, Mizuno. Mostrando aí um pouquinho da vitrine. R$250, 300, 400, 450. Eu não mostrei nesse vídeo, lembrando que na Sportbras tem numeração alta. Ó, um exemplo aqui, ó. R$250, número 47. Então tem. E para finalizar esse tênis aí, que eu acho ele sensacional, Adidas 4D. Tá lindo esse tênis. Com certeza alguém vai pedir assessoria. Olha o preço. Então chama!